Christian! Tudo bem? Prazer, eu sou o Érico. Vou te levar pra curtir esse voo aí. Que maravilha. Preparada? Vamos lá, preparadíssima. Tá com medo? Muito. Lógico, né? Pergunta mais tonta, né? E aí, veio sozinha pra cá? Tá com quem? Eu vim com minha noiva. E aí, brother? O cara tá pronto, vai se jogar também. Isso aí, tem que ser parceria no chão e na rua, né, velho? Vai, tá velho. Vamos lá então, vamos mandar um saltão, beleza? Isso aí. Agora a gente vai equipar, vamos treinar e vamos nessa. Ok. Preparado. Chegou a hora! Nossa! Chegou! Vamos lá! É isso aí, garoto! É agora, hein? Show de bola. Ela vai voltar, disse que tava com medo, com mas vai voltar. Com certeza vou voltar. No avião me acalmei. Antes de pular foi muito tranquilo. Beleza, valeu galera. Skydive Boituva, tamo junto. Valeu.